haste é usado para levantar materiais pesados. Caminhões basculantes são usados para transportar materiais. Betoneiras são usadas para misturar concreto e transportá-lo para o canteiro de obras. Guindaste de demolição é usado para derrubar prédios antigos. Trator é usado para empurrar materiais. Uma britadeira é usada para quebrar rochas. Projeto é um plano de construção para trabalhadores da construção civil. Uma moto
motosserra é usada para cortar madeira. O martelo é usado para pregar pregos na madeira. Tijolos são usados para a construção de edifícios. Furadeira é usada para fazer furos redondos ou apertar parafusos. Uma escavadeira é usada para cavar buracos. Uau! Tijolos são usados para construir casas. Caminhões basculantes são usados para transportar materiais. Vermelho, azul, amarelo. Vermelho, azul, amarelo. Qual é a próxima cor? A próxima cor é a vermelha. As motosserras usam uma corrente rotativa para cortar madeira. Uma broca é uma ferramenta usada para fazer furos redondos. Guindastes são usados para baixar e levantar materiais. Uau!
precisamos de uma betoneira. Trabalhadores da construção civil comem de forma saudável para se manterem fortes. Exato.